Uma criatura gigante misteriosa apareceu em um porto de uma cidade da Carolina do Norte, Estados Unidos, e que alegam se assemelhar ao monstro do Lago Ness. Um vídeo gravado na cidade de Atlantic Beach mostra a enorme criatura enfiando a cabeça para fora da água, antes de seu corpo mergulhar de volta na água. As testemunhas ficaram chocadas com o que o animal era. Alguns questionaram se era o mítico monstro escocês e outros afirmaram que era um filhote de baleia ou um jacaré. Mas especialistas da área descartaram completamente que se tratava de qualquer um dos animais mencionados, incluindo um filhote de baleia ou jacaré. Seu movimento é muito lento, tem protuberâncias na cabeça e uma longa barbatana em forma de pena na parte traseira. Honestamente, não conheço nenhuma criatura marinha que se encaixe nessa descrição, escreveu um especialista em vida marinha. Até agora ninguém sabe do que se trata a misteriosa criatura na Carolina do Norte, então não se pode descartar que seja algum tipo de animal marinho não identificado.